Olá, muito boa tarde para você que acaba de receber uma notificação de que o Ministério da Saúde está no ar. Aqui no Papo da Saúde de hoje a gente vai receber a técnica de coordenação, a Coordenação Geral de Alimentação e Nutrição aqui do Ministério da Saúde, Ana Maria Cavalcante. Tudo bem, Ana? Tudo jóia, boa tarde pessoal. Seja bem-vinda aqui a esse Papo Saúde e no tema de hoje, obesidade infantil. Você sabia que, por exemplo, 12,9% das crianças com idade entre 5 e 9 anos, elas estão acima do peso, elas estão obesas. E os nossos adultos, 18,9%, também estão acima do peso. Esses dados aqui do Ministério da Saúde mostram, significam uma preocupação. Acho que não é só do Brasil, é mundial, né? Infelizmente. Sim, é verdade. A Organização Mundial de Saúde já tem lançado diversos alertas, né, aos países que compõem aí as Nações Unidas, não só alertando sobre o problema da epidemia da obesidade, mas chamando, né, convocando os gestores públicos a implementarem um conjunto de medidas para tentar reverter o problema. E, em especial, a obesidade infantil, ela cresce, diria assim, a passos largos, né? Infelizmente. Então, fico alerta. As nossas crianças que estão com sobrepeso ou obesas podem se tornar amanhã adultos doentes. Isso porque o sobrepeso e a obesidade acaba causando doenças crônicas, como hipertensão e diabetes nas crianças. Então, eu faço convite para você que é pai, mãe, padrinho, madrinha, tio, avós, né? Para você que tem aí uma criança que gosta muito e que pode estar passando por isso, como saber se uma criança está com sobrepeso ou se ela está obesa? A gente vai falar um pouquinho sobre isso hoje com a Ana. Mas, se você já assistiu algum Papo Saúde, sabe que quem manda as perguntas aqui é você. Então, é o público quem faz essa entrevista, né? Claro. Estou aqui como intermediador. Então, por gentileza, nos envie uma pergunta, algum depoimento, algum relato também. Se você tem um filho ou uma filha nessa situação, que está passando, né, por mudança de hábitos. A gente vai falar também um pouquinho sobre atividade física, a contribuição disso para a vida da criança, tá bem? Então, participe desse Papo Saúde. Eu vou começar aqui tentando entender com a Ana Maria quando uma criança ela é considerada obesa ou com sobrepeso. Qual a diferença? Bom, o diagnóstico da obesidade, do excesso de peso, quer dizer, a diferenciação disso é muito importante para a gente conseguir, inclusive, intervir de forma precoce na ocorrência da doença, do agravo. Então, aquela impressão de que a criança gordinha é uma criança saudável, a gente precisa tomar muito cuidado com isso. Se é uma criança muito pequena, quer dizer, antes dos 6 meses, que ela está em aleitamento materno exclusivo, legal. Agora, se é uma criança que já introduziu alimentação complementar ou uma criança mais velha, a partir dos 2, dos 5 anos de idade, a gente precisa olhar para esse crescimento com muita atenção. Então, para realizar esse diagnóstico, é importante que a criança, a família, né, procure no cuidado integrado, na unidade de saúde da família próxima à sua casa, uma orientação do profissional de saúde para ajudar a fazer bem esse diagnóstico, né? Então, assim, para realizar formalmente o diagnóstico de excesso de peso e de obesidade, a gente precisa de alguns dados da criança. Então, a gente precisa da idade, a gente precisa do comprimento ou da altura da criança e a gente precisa do peso. E por que isso? Ah, tá. E da caderneta de saúde da criança, que é o material aí que está na mão das famílias e dos profissionais de saúde, que vai facilitar muito a leitura desse diagnóstico, né? Então, com base nessas informações, o indicador, né, a conta que a gente utiliza para melhor diagnosticar o excesso de peso e a obesidade é o índice de massa corporal por idade, isso para crianças. Vocês devem estar bem familiarizados com a continha do índice de massa corporal para diagnosticar a obesidade em adultos, né? Que é aquela conta que a gente pesa. Pega o peso em quilogramas, divide pela altura e divide de novo pela altura. Mas, para facilitar o cálculo do índice de massa corporal em crianças, se você tem em casa aí a caderneta de saúde da tua criança, vai facilitar muito, porque lá nas últimas pagininhas tem uma tabela onde você consegue facilmente identificar o índice de massa corporal da criança. Então, eu não sei se a câmera vai conseguir pegar. Vamos ver se a gente consegue aproximar um pouquinho. Eu tentei... Só interromper um minuto. Caso você não consiga acompanhar aqui, essa publicação, que é a caderneta da criança, né?
ela, que é entregue ali para as crianças pelo Sistema Único de Saúde, ela também está disponível pela internet. Basta procurar ali no seu buscador a caderneta Saúde da Criança. Tem versão para meninas e versão para meninos. E aí você consegue acompanhar também pela internet. Não agora, porque se você fizer isso vai sair da nossa, do nosso papo aqui, da nossa live. Mas depois que terminar dá para acompanhar. Desculpa. Isso, não, tranquilo. Olha só, então nessa tabela aqui, para você identificar o IMC da tua criança, aqui na primeira coluninha, a coluninha do comprimento da estatura da criança. Então, digamos, se eu estou um exemplo de uma criança de 1 ano e meio de idade, 1 ano e 6 meses, e ela tem 90 centímetros de comprimento e tem 17 quilos. Então, você vem aqui na primeira coluna, acha os 90 centímetros de comprimento, e no meio da tabela é a tabela de peso. Então, você vai procurando na linha os 17 quilos. Ops, achei. Criança com 90 centímetros, 17 quilos. Então, seguindo nessa coluna até a primeira linha, eu tenho o IMC que corresponde à altura e peso dessa criança. Então, quer dizer, eu não preciso ter uma calculadora em casa, nem fazer a conta na ponta do lápis, que facilmente com essa tabela eu consigo achar o IMC. Então, eu achei que o IMC dessa criança é 21. Então, com base no IMC e na idade da criança, eu vou recorrer lá ao gráfico de crescimento da criança, onde eu tenho aqui na parte de baixo a idade. Então, eu vou achar lá a criança de 1 ano e meio, tá mais ou menos por aqui, e vou fazer o cruzamento com o índice de massa corporal que tá aqui na coluna. Então, índice de massa corporal 21, idade de 1 ano e meio. Bom. Aqui, marquei um pontinho preto no gráfico de crescimento da criança. Então, de acordo com essa classificação, esse gráfico é muito importante, porque esse gráfico é preenchido pelo profissional de saúde na rotina das consultas, do acompanhamento do crescimento e desenvolvimento. Então, para além da marcação diária no dia da consulta, você tem o monitoramento sistemático do índice de massa corporal da criança. Então, se a curva, quer dizer, o pontinho da classificação, ele está mais próximo da curva verde, é porque essa criança está com índice de massa corporal adequado para a idade. Se essa criança está muito acima da linha verde, quer dizer, acima da linha preta, da última linha preta, quer dizer que ela já se encontra com diagnóstico de obesidade. E essa informação é muito importante, pessoal, porque você consegue intervir de forma precoce com o monitoramento sistemático do peso. Você consegue observar se o ganho de peso está sendo acelerado ou não. Se essa criança está com a curva ascendente de IMC para a idade, então é um alerta para que o profissional de saúde, o pai, o responsável pela criança, procure o serviço de saúde para procurar entender o que está causando esse aumento acelerado do peso. Lembrando que para cada faixa etária eu tenho um gráfico diferente. Então, olhe sempre aqui no cabeçalho do gráfico. Então, esse gráfico aqui é o índice de massa corporal por idade para crianças de 0 a 2 anos, onde acima da linha preta eu tenho diagnóstico de obesidade. E entre a linha amarela e vermelha eu tenho risco de sobrepeso. E entre a vermelha e a preta eu tenho sobrepeso instalado. Na próxima página, eu tenho o índice de massa corporal por idade para crianças de 2 a 5 anos, onde a classificação ela segue a mesma lógica, e crianças com diagnóstico acima da linha preta também já tem o diagnóstico de obesidade. É melhor passar com esse braço aqui, né? Então, eu até marquei aqui com realce amarelo. Todas as crianças que estão aqui nessa faixa superior, elas já estão com diagnóstico de obesidade. E o sobrepeso é quando ela está entre a linha vermelha e a linha preta. Quer dizer, uma condição anterior, né, à instalação da obesidade. E o que vai diferenciar é para a criança maiorzinha, a criança de 5 a 10 anos. Que aí, vocês vão observar pelo gráfico dela, a condição de obesidade, ela já é classificada quando ela, o índice de massa corporal dela já está acima da linha vermelha. Então, qualquer classificação do IMC por idade nessa área do gráfico já indica uma condição de obesidade, e acima da linha preta e obesidade grave. Aí essa criança está correndo sérios riscos de desenvolver outras complicações para além da obesidade, para além do excesso de peso. Então, assim, de forma rápida, você tem a caderneta de saúde da criança como um bom instrumento para identificar e monitorar o ganho sistemático de peso da tua criança.
Lembrando que o sobrepeso também é motivo de preocupação, não é? Sim, o sobrepeso é motivo de preocupação, porque se eu não investigar a causa desse sobrepeso, essa criança pode progredir para um agravamento e até o desenvolvimento de obesidade propriamente dita, né? Perfeito. Ana, quero aqui deixar registrado algumas pessoas que estão nos assistindo pelo Facebook, pelo Instagram, pelo YouTube também do Ministério da Saúde. Muito obrigada, Sara Cristina, David Garcia, Keila Falcão, Débora Salles e Arlene Signoretti. Muito obrigada pela participação de vocês e convidar para que vocês possam marcar aí alguém que vocês achem que seria interessante assistir esse Papo Saúde. A gente está ao vivo aqui, mas depois que a gente terminar esse papo ao vivo, o vídeo fica disponível no Facebook do Ministério da Saúde, no YouTube também, para vocês também compartilharem com outros pais responsáveis, tá? E a gente já tem perguntas para a Ana Maria Cavalcante, que é técnica da Coordenação de Alimentação e Nutrição aqui do Ministério da Saúde, e veio responder um pouquinho para a gente sobre obesidade infantil. Primeiro, outro registro de participação é da Enedina. Ela disse: boa tarde, eu sou enfermeira de Santa Quitéria, no Ceará. Legal. Tudo bem, Enedina? Muito obrigada pela sua participação. E uma dúvida vem da Rosilma Araújo. Ela diz: podemos dizer que a obesidade pode começar a partir da gestação, Ana? Rosilma, muito legal essa tua pergunta, porque dependendo das condições, desde antes da gestação, né, pré-concepção, quer dizer, as condições de saúde e nutrição da mãe, podem predispor essa criança ao desenvolvimento de obesidade? Sim. Então, é um alerta para que nós, profissionais de saúde, fiquemos atentos, né, às consultas de pré-natal, às mulheres em idade fértil que procuram serviços de saúde, as unidades de saúde da família, se programando, né, para engravidar. Então, o monitoramento do peso também é importante, e a formação sistemática também no pré-natal. O que a gente espera, né? Que essa mulher, ela engravide um peso adequado, porque aí a criança, ela tem mais chance, e a criança e a mãe, né, tem mais chance de passar por uma fase gestacional mais tranquila, né, com menos risco de desenvolver, por exemplo, outras condições crônicas, como diabetes gestacional, hipertensão arterial. E depois que esse bebê nasce, essa mulher que ela tem um ganho saudável e adequado do peso durante a gestação, a chance dela retornar ao peso anterior é muito mais rápida. Então, é bom para a saúde da mãe, da mulher, e é bom também para a saúde, condição e vida do bebê. Então, boa lembrança. É uma questão que já dá para ser observada na barriga. Sim, antes até. O Nélio Rafael, ele não é uma pergunta, mas eu gostaria que você comentasse a participação dele. Obrigada, Nélio. Ele diz o seguinte: a obesidade e a desnutrição, problemas que atingem a população mais vulnerável, muitas vezes causados por fatores educacionais, econômicos e culturais. Além da iniciação de alimentação, é muito importante levar as boas práticas. O Nélio está certo, os problemas são realmente, atingem os mais vulneráveis e são questões econômicas e educacionais, Ana. Sim, Nélio, obrigada pela tua participação. Seu comentário, ele é muito importante e mostra para nós o quanto é complexo lidar com a obesidade. Quer dizer, a obesidade, ela não é só causada por questões puramente individuais, quer dizer, por escolhas e preferências alimentares. A obesidade, quer dizer, do conjunto de fatores de risco que contribuem para o surgimento ou para o agravamento do excesso de peso e da obesidade, vem desse conjunto de influências e de fatores que estão aí no ambiente, quer dizer, nas políticas de abastecimento, nos ambientes onde a gente convive naturalmente, né, no ambiente de trabalho, nas escolas onde as crianças vivem e convivem todos os dias. E realmente a gente precisa ficar atento ao público em condições vulneráveis, porque ele está vulnerável em todos os sentidos, né? Inclusive vulnerável para o consumo, para a escolha de um alimento não saudável, né? Você tem toda a razão. E a desnutrição, nós não perdemos ela de vista não, viu? A gente também monitora as condições nutricionais da população, e a gente observa em algumas populações que convivem, né, problemas de desnutrição, de excesso de peso, por exemplo, na mesma família. Nós temos outro comentário e uma pergunta
e é do Emanuel Martins. Eu quero agradecer ao Emanuel, que é um profissional de saúde. Ele conta aqui que é um agente comunitário de saúde, Ana, que é boa parte do nosso público. Então, que bom que vocês mandam aí perguntas também técnicas, né? Perguntas profissionais. O Emanuel diz que identifiquei uma criança obesa. Após isso, a unidade encaminhou para a nutricionista. Esse é o fluxo? Emanuel, boa pergunta. A gente acabou de fazer a repactuação de um programa, né, de prevenção, controle e tratamento da obesidade infantil. Então, é um programa que tem 4 metas e uma das metas é exatamente essa. Identificando ou diagnosticando uma criança com obesidade infantil, eu tenho que fazer a referência dela para a unidade de saúde da família mais próxima da casa, para que um profissional possa não só prestar todo o atendimento, quer dizer, diagnóstico, mapeamento alimentar para identificar os fatores que estão determinando essa obesidade, mas também possa identificar as particularidades, as especificidades do problema, do agravo, né? Você está corretíssimo, identificando aí no seu dia a dia de trabalho uma criança com obesidade, encaminhe para a estratégia de saúde da família, para a equipe de atenção básica, para que essa criança se torne visível no serviço, né? Para que os profissionais de saúde possam fazer um melhor mapeamento das causas que estão influenciando, que estão ocasionando a obesidade, e para que ela possa ser cuidada, né? Acontece também um envolvimento multidisciplinar, né? Acho que não só o nutricionista, mas dependendo do caso, Ana, a criança pode ser encaminhada para outros especialistas? Sim, na verdade, na atenção primária à saúde, a gente tem um conjunto de profissionais que atuam aí muito prontamente no cuidado, ainda mais no cuidado infantil, né? Então, eu tenho um conjunto de enfermeiros, de médicos, de agentes comunitários de saúde, técnicos de enfermagem, eu tenho também aquele conjunto de profissionais que atuam nos núcleos ampliados de saúde da família, né? Que aí eu tenho os especialistas, aí onde eu vou encontrar o nutricionista, o educador físico, o psicólogo, o terapeuta ocupacional, o assistente social, quer dizer, e por ser um agravo muito complexo, eu preciso também da intervenção multidisciplinar para tentar entender o que está ocasionando esse problema de saúde na criança. Perfeito, Ana. A gente tem um relato aqui, vem da Priscila Figueiredo. Obrigada, Priscila, pela sua participação. Ela conta aqui: é excelente o gráfico para ter base, mas minha bebê nasceu prematura de 36 semanas e ela não alcançava o percentil. Porém, pela pediatra e nutricionista, ela está com o peso e crescimento ideal. É isso mesmo? Muito legal, muito bom. Assim, pelo fato dela ter, do bebê ter nascido prematuro, é importante que o profissional de saúde acompanhe, faça um monitoramento sistemático, não só do crescimento, mas do desenvolvimento. E você está corretíssima, parabéns. Obrigada pelo seu relato, Priscila. Obrigada. E uma participação do Instagram vem do Pedro. Ele diz o seguinte: são indicados exercícios físicos para crianças obesas? Se sim, qual o mais indicado? Pedro, né? Pedro, boa pergunta, olha só. A gente tem um conjunto de medidas assim que a gente poderia indicar para tentar reverter o quadro, né? Mas as indicações, no caso de uma criança com obesidade, elas são muito individuais, porque eu não conheço as condições físicas, as condições clínicas, as condições ortopédicas dessa criança. Então é importante que ela insira no seu hábito de vida a prática corporal e atividade física? Sim. Mas ela precisa que um profissional faça avaliação das suas condições, porque eu não sei se essa criança vai poder pular corda, vai caminhar, eu não sei que tipo de atividade vai estar mais adequada às condições físicas e clínicas dessa criança. Então, nesse caso, um profissional de saúde, de forma individualizada, poderia verificar qual seria a melhor indicação para que essa criança possa fazer uma prática corporal e atividade física que faça bem, né, a ela, que faça com que ela gaste caloria, mas com saúde, sem prejudicar ainda mais o seu corpo físico. É como no caso dos adultos, tem que gostar, né, Ana? Tem que gostar, isso mesmo. E lembrando, pessoal, a criança, ela tem que brincar, né? Então, lembrar aí que não é só a prática corporal e a atividade física formal, como a gente fala. A criança já retomando, né, a prática do brincar com aquelas atividades típicas da nossa infância, né? Já vai fazer muita diferença, viu? É isso, vamos trazer de volta as brincadeiras divertidas aí. Se não na rua, dentro do apartamento, dentro de casa, no quintal, que seja, mas brincar faz muito bem. Isso aí.
A Ellen Cristina diz que tem, pergunta se tem algum material disponível para os profissionais de saúde usarem para fazer o diagnóstico com relação ao sobrepeso e obesidade, para ser usado no PSE, Programa Saúde da Família. Ou da escola, Programa Saúde na Escola. Isso, Ellen, né? Isso. Ellen, muito boa a sua pergunta. A gente tem um conjunto de materiais que são os manuais de orientação do Sistema de Vigilância Alimentar e Nutricional, que a gente chama de SISVAN. Essa é uma ação do Ministério da Saúde já há bastante tempo, que na verdade prevê o monitoramento sistemático de peso e condições nutricionais e alimentares da população. Então tem um conjunto de materiais que vão te apoiar aí, não só na coleta, mas análise das informações e com foco no diagnóstico do seu sobrepeso e da obesidade. Perfeito. Todos disponíveis no site, desculpa, Érica. Todos disponíveis no site do Ministério da Saúde, você encontra facilmente, tá bom? Isso, saúde.gov.br. Isso aí. Bem? Lembrando que a gente está conversando aqui com a técnica da Coordenação Geral de Alimentação e Nutrição aqui do Ministério da Saúde, a Ana Maria Cavalcante, que veio falar sobre obesidade infantil aqui no Papo Saúde, e que as perguntas vêm de vocês, então, por gentileza, nos encaminhe uma dúvida e também relatos. Você conhece alguma criança que está com sobrepeso e obesidade? A família já identificou o problema? Já estão buscando soluções, né? Também vamos aproveitar aqui a Ana para perguntar quais as soluções, né, podem ser usadas. E, até que cheguem mais perguntas, eu queria perguntar para você quais são as principais causas da obesidade. O que leva uma criança à obesidade infantil? Como você mesma falou, é um problema muito complicado e precisa de uma equipe maravilhosa, multidisciplinar, para evitar que essa criança seja uma adulta obesa e tenha problemas de saúde, como doenças como a diabetes e a hipertensão. Isso é, você tem razão, sim. A obesidade, ela é uma doença complexa, porque não existe uma causa ou um fator que determina a ocorrência do agravo. Então, quando a gente observa um conjunto de estudos e evidências que vêm discutindo e tentando encontrar respostas para enfrentamento desse problema, a gente vê que um conjunto de fatores contribuem para o surgimento ou agravamento da obesidade. Então, não é só uma questão individual ou familiar, quer dizer, as preferências, os valores e os gostos, eles contribuem para as escolhas alimentares, né? Mas a gente tem um conjunto de fatores sociais, políticos, macroambientais que também vão interferir, por exemplo, no ambiente onde eu moro, onde eu estudo, onde eu trabalho. E um bom exercício para a gente compreender a complexidade que é fazer escolhas alimentares saudáveis é a gente imaginar hoje, no local onde a gente trabalha, na escola onde os nossos filhos, os nossos sobrinhos ou as nossas crianças estudam. São ambientes que favorecem escolhas alimentares saudáveis ou são ambientes que dificultam escolhas alimentares saudáveis? Escolhas alimentares saudáveis é aquela oportunidade de eu ter fácil à mão um alimento in natura e minimamente processado, uma fruta, uma castanha ou qualquer coisa do tipo. E para além disso, as escolas hoje são ambientes que apoiam, que protegem, que promovem acesso a uma alimentação adequada e saudável. Então, reflitam sobre isso e tentem identificar que o quanto o ambiente interfere na sua escolha alimentar. Aqui, por exemplo, no Ministério da Saúde, a gente tem, né, um senhor que vende fruta muito facilmente aqui embaixo, né? Sim. Então, isso é um facilitador para a nossa escolha alimentar, que possivelmente na minha casa eu não tenho. Então eu tenho que dispor de algumas estratégias de ir ao mercado, a uma feira, a um verdurão, para conseguir ter acesso a um alimento adequado e saudável. E você pode fazer esse exercício aí aonde você mora, onde você trabalha, ou pensar nas proximidades ou na escola onde a tua criança estuda. É, eu adoro uma frase muito utilizada aqui pela área técnica do Ministério da Saúde, que é desembalar menos e descascar mais. Né? E acho que a gente tem que ensinar isso para as crianças, né, Ana? Sim. E feira também. Sim, e quanto mais cedo, melhor. Né? Isso tudo, de novo, a gente fala em hábito, em comportamento. E é importante que a gente faça esse envolvimento da criança o mais cedo possível, porque isso vai fazer parte da rotina alimentar, do hábito alimentar dela. E a formação do hábito, ele acontece no início da vida, né? Até os 2 anos de idade. Então,
Leve sim a criança às feiras, aos verdurões, à padaria para comprar aquele pãozinho artesanal, caseiro, quentinho. Ensinar a cozinhar. Ensinar a cozinhar é importante. Então, a criança, ela tem fascinação por ajudar a escolher, né? A batata, a cenoura no mercado. Então, aproveita essa oportunidade não só para fazer com que ela faça parte desse hábito, dessa atitude, mas também para orientar, né? E para saber como é uma cenoura, de onde vem a batata, de onde vem o alface. Isso acaba se tornando uma brincadeira também, né? E a participação da família, o envolvimento no cozinhar é muito importante. Isso acaba construindo também um hábito e um comportamento para a criança. Muito bem. Ana, a Edile Silva diz, muito bom este assunto, sou estudante de nutrição. Obrigada pela sua participação, Edile, continue com a gente. E também, por favor, compartilhe com seus colegas da nutrição aí essa conversa. E a Adriane Marcos diz, boa tarde, Adriana. Sou enfermeira em Catende, no Ceará. E no caso de um bebê acima do peso, que só mama no peito, ele está obeso, sobrepeso? Existe isso em bebês? Pois é, o aleitamento materno, pessoal, ele é um fator protetor, né? Então, aquela criança que está em aleitamento materno exclusivo, sem nenhuma oferta de alimentação complementar, não se preocupe, mantém esse bebê no peito, tomando leite materno até os seis meses de forma exclusiva e complementar até os 2 anos ou mais de idade, porque você está no caminho certo, tá? O peso pode estar assim, observando a curva, pode estar um pouquinho acima da curva, mas é observar não só a questão nutricional, mas a influência alimentar também. Se essa criança está em aleitamento materno, legal, continue assim. Muito bem. E a gente tem uma participação do YouTube. Muito obrigada, Aldeci, que é enfermeira, que é moradora de Valparaíso de Goiás, está assistindo a gente. Obrigada. E a Jaísa Ribeiro, também é enfermeira em IFAM Maués. Muito bem. Do IFAM Maués, desculpa, não é uma cidade. Boa tarde, Jaísa. E a Daiane diz o seguinte: infelizmente, em alguns locais, a equipe de saúde da família condiciona apenas os nutricionistas para o tratamento da obesidade. Se esquecem que é uma condição multiprofissional, o que dificulta muito o tratamento, infelizmente. A Dayana fez um comentário, né, desse envolvimento aí, infelizmente acaba sendo quase que total dos nutricionistas. A Ana já tinha falado sobre a importância do multiprofissionalismo nesse caso. Eu vou aproveitar esse comentário da Dayana para fazer uma pergunta para você, pedir que você comente sobre a importância do envolvimento, não só da família, como dos profissionais de saúde, aí entra toda essa listagem que você nos passou, né, nutricionistas, médicos, técnicos, psicólogos, terapeutas, assistentes sociais e muitos outros, mas também dos professores do restante da família, né, e da sociedade como um todo, né? Claro. Qual a importância de estar todo mundo nessa luta contra a obesidade infantil? Por que isso? Né? Essa fase da infância, pessoal, é uma fase muito importante para nós, por um conjunto de razões, né? É onde a criança está formando caráter, está formando desenvolvimento, quer dizer, o seu potencial ele está sendo construído e todos nós temos que estar envolvidos na proteção, no apoio e promoção não só da saúde, nutrição e melhores condições de vida na infância. E a obesidade em especial, como é uma condição muito complexa, todos têm que estar atentos para esse agravo e para essa doença, né? Então, em casa, é importante que os familiares eles se envolvam no cuidado com a criança e evitem culpabilizar a criança, por exemplo, por uma condição dessa. É muito comum a gente ouvir relato familiar do tipo, eu faço uma determinada sobremesa, mas você não pode comer porque você está acima do peso. Então, isso causa ansiedade, tensão, tristeza. Então, é importante que a família olhe de forma cuidadosa, né, para essa criança, com carinho, com atenção. A mesma coisa na escola. A escola, naturalmente, é um equipamento público que está aí para apoiar, para proteger, para construir um cidadão com sua plenitude, né, com sua capacidade, com seu potencial pleno, né? Então, não
não combina, né, ofertar, por exemplo, alimentos não saudáveis dentro da escola. Então, como é que um ambiente que está ali para apoiar, para proteger, para promover saúde, nutrição, bem-estar, oferecendo um alimento não saudável para a criança escolar, né? Então, isso não combina. E o poder público também tem sua parcela, de seu compromisso, né? Na medida em que as políticas de Estado, elas estão aí para também proteger, apoiar e promover melhores condições de vida, saúde, nutrição, desenvolvimento da criança e da infância, né? Então, nós estamos atentos a tudo isso e, de novo, é uma reunião de esforços, né? Eu acho que só somando esforços em todos esses ambientes, com todos esses parceiros, a gente vai conseguir dar um passinho na luta e no controle, na prevenção do excesso de peso e da obesidade infantil. Podemos dizer que quando se trata de obesidade infantil, é responsabilidade de todo mundo. Sim, com certeza. Todo mundo a responsabilidade pode se envolver de todos. Alguma forma, né? Isso mesmo. Muito bem. Eu tenho outra pergunta aqui, é outro Pedro no Instagram, e ele quer saber como podemos intervir através de orientações a respeito de crianças menores de 6 meses que apresentam obesidade. Quais exames poderiam ser realizados para o acompanhamento da obesidade? Pedro, olha só. A criança menor de 6 meses com obesidade, a gente precisa tratar de forma muito individualizada, porque eu preciso primeiro checar esse diagnóstico, se ele foi feito de forma adequada. E mais do que isso, eu preciso conhecer os fatores que estão influenciando e que estão ocasionando o surgimento desse problema. Então, de cara, eu já te diria, eu já te recomendaria começar por aí. Quer dizer, eu preciso melhorar o diagnóstico, não só nutricional, mas alimentar e das condições, dos fatores que estão contribuindo para a ocorrência da obesidade, tá? Para além disso, a gente tem um conjunto de protocolos no Ministério da Saúde, aí eu vou destacar um, que lá você vai ter mais informações sobre que fluxo percorrer para intervenção individual a essa criança que já está com diagnóstico de obesidade, quais exames solicitar e quais questões, outras questões clínicas precisam ser investigadas pelo médico, pelo profissional que está prestando cuidado a essa criança. É o caderno de atenção básica número 38. Então, lá você vai ter informações específicas, passo a passo, com a lista, com o fluxo do caminho, do fluxo de atendimento a essa criança com obesidade na rede de atenção primária à saúde. Tá? Esse material está disponível também no site do Ministério da Saúde. Muito bem. Como eu disse, perguntas técnicas aqui dos profissionais, é muito bom. O Mário Anderson, obrigada pela participação. Mário fez um comentário que fora a alimentação é preciso fazer atividade física. É preciso sim, a Ana já trouxe aqui pra gente que tem que brincar e tem que gostar do que está fazendo, mas também, se possível, procurar um atendimento profissional. E a próxima pergunta, acho que vem de um perfil institucional, DGMS148. Quer saber qual o mês ideal para introduzir verduras e legumes no cardápio dos bebês? Seria a introdução alimentar dos bebês, né? Isso. Então, assim, a recomendação oficial do Ministério da Saúde é que o aleitamento materno seja oferecido de forma exclusiva até o 6º mês de vida da criança e que a partir daí a gente comece com a introdução da alimentação complementar. É a partir desse momento que a criança vai ter os primeiros contatos com a alimentação. E que alimentação que a gente está falando? Alimentação in natura e minimamente processada. Então, é justamente o que você citou, Mário, né? É um perfil institucional. Ah, um perfil institucional, perdão. Então, é exatamente o que você sugeriu. As frutas, legumes, verduras, arroz, feijão, quer dizer, a gente tem uma infinidade de alimentos que compõem aí um conjunto que a gente chama de alimentos in natura e minimamente processados, que já vão poder ser ofertados, é claro, né? Paulatinamente para a criança, para que ela possa conhecer os alimentos de forma tranquila. A princípio ela pode rejeitar alguma coisa, mas é importante que você ofereça várias vezes e com o tempo ela vai começar a se alimentar melhor, assim. E o aleitamento materno, lembrando, é importante que ele continue até os 2 anos de idade ou mais, porque é fator protetor para a obesidade, tá bom? Eu acho que conhecendo logo cedo verduras e frutas e legumes, alimentação saudável fica mais fácil, né? Sem dúvida. É impressionante, a gente tem um conjunto de estudos que mostram que
que crianças que são expostas, né, que recebem o que consomem esses alimentos, e o que esses alimentos fazem parte do seu hábito alimentar de forma mais precoce, elas conseguem manter o hábito no decorrer da vida. Isso é muito bom, né? Muito bem. Agora, Ana, eu trouxe aqui no início do nosso Papo Saúde o dado de que 12,9% das crianças brasileiras de 5 a 9 anos estão obesas. E que o fato delas serem crianças obesas pode acabar trazendo infelicidades como a hipertensão, a obesidade, né, colesterol alto. Eu queria que você nos explicasse de que forma a obesidade interfere na vida adulta, então. Como é que isso acontece a longo prazo? Sim, na verdade hoje a gente sabe que são inúmeras as repercussões deletérias à saúde, vida e nutrição das crianças com obesidade. Não só as repercussões na vida adulta, quer dizer, uma criança hoje com obesidade ela tem mais chance de se tornar um adulto obeso, mas a gente começa a observar condições crônicas, outras condições crônicas para além da obesidade, cada vez mais precoces. Então, crianças com diabetes tipo 2, crianças com hipertensão arterial, com dislipidemias de toda a ordem, e não só as condições, problemas gastrointestinais, mas não só condições dessa ordem, por exemplo, transtornos de saúde mental, por exemplo. Essas crianças estão sendo sofrendo bullying, preconceito pelo excesso de peso, pela obesidade, não só na comunidade, mas na escola, na família. Então, também são repercussões deletérias aí à saúde dessa criança, tá? E para além disso, pessoal, a criança com obesidade, ela tem mais chance de se tornar um adulto obeso, e aí as complicações, elas se agravam, né? Com morbimortalidade precoce, com prejuízos no trabalho, absenteísmo e um conjunto de outras questões que prejudicam aí a saúde dessa pessoa, desse indivíduo, né? Perfeito. Muito obrigada, Ana. A Débora Salles, obrigada, Débora, mandou a seguinte pergunta. Quais os problemas físicos mais comuns provocados pela obesidade? Débora, né? Isso. Débora, assim, problema físico que me vem à cabeça são os transtornos osteomusculares, por exemplo, né? Então, dependendo do excesso de peso dessa criança, é uma criança que vai doer os pés, as articulações, a perna, vai ter formigamento, ela vai ter dificuldade de trânsito, quer dizer, de deslocamento, e fora todas as outros agravos e condições clínicas que a gente já comentou aqui, né, em repercussões clínicas. Mas esse é um problema bastante recorrente para criança que está com excesso de peso ou com obesidade instalada. Eu quero acrescentar o bullying, que você também já trouxe. Também, bullying, preconceito, que infelizmente são questões que estão sendo bastante comuns, principalmente em escola. O pessoal do programa Saúde na Escola tem destinado, assim, tem concentrado esforços na reversão desses problemas, porque são bem graves e bem preocupantes e trazem repercussões de outra ordem, né? Para a saúde e condição dessas crianças e adolescentes também. É um problema bastante sério nas escolas. Perfeito. A gente tem aqui um comentário, né? A Beth Jardim mandou a opinião dela. Ela diz boa tarde. Boa tarde, Beth. Obrigada pela sua participação. Deveria ter uma lei para proibir vendas de salgadinhos nas escolas. Estávamos fazendo um trabalho sobre alimentação saudável na escola pelo PSE. E na porta da escola estavam vendendo salgadinhos. Não só os salgadinhos, né, Beth? Tem muita junk food aí sendo quase que distribuída. Você pode comentar essa observação da Beth, Ana? Beth, você tem toda a razão. Assim, a medida bastante, uma das medidas bastante efetivas para regular esse avanço, né, desenfreado da obesidade é eu tentar implementar políticas que proíbam a venda, comercialização de alimentos ultraprocessados e aí de toda a ordem, né, no ambiente escolar. No Brasil, apesar de a gente não ter ainda uma lei nacional, a gente tem inúmeras leis e decretos municipais e estaduais que já estão avançando na regulação do ambiente escolar. Então, tem um exemplo aqui em Brasília é um ótimo exemplo.
existe uma medida que proíbe a venda e comercialização de alimentos ultraprocessados em escola. Procure aí no teu município. Se você não, se o seu município não tem ainda uma lei, essa é uma iniciativa de vários poderes, né? Não só do executivo, mas em parceria com o legislativo, o judiciário também apoia muito a agenda, viu? Quem sabe vocês não conseguem aí um reforço da sociedade civil, do conjunto de profissionais de saúde, propor e implementar uma medida que vá proteger mais ainda as crianças no ambiente escolar aí no teu município. Muito bem. E veio um elogio para você, Ana. Vem do Sérgio Letieri. Pelo YouTube ele mandou excelente live, entrevistada muito competente. Parabéns, Ana Maria. Obrigada, Sérgio. E pelo Instagram, o Jefferson Lima diz: técnicas psicológicas podem ser aliadas às técnicas nutricionais para barrar a obesidade infantil? Queria que você entrasse mais nessa questão, né? Multidisciplinar mesmo, como a gente já falou aqui. Não é só o nutricionista. Existe toda uma equipe maravilhosa aí que pode contribuir. Claro, você tem toda a razão. Porque a gente está falando do subjetivo, né? Da escolha, do hábito alimentar, do comportamento. E a gente tem que, às vezes, utilizar intervenções ou técnicas da psicologia para tentar não só compreender o comportamento, mas tentar reverter esse comportamento para a adoção de uma prática mais saudável, seja ela prática alimentar ou seja ela prática corporal de atividade física. E você tem toda a razão, a gente precisa sim de incorporar a nossa rotina de trabalho, as abordagens da psicologia, né, para tentar compreender um pouquinho como funciona o subjetivo da escolha, né, alimentar. Muito bem. E comentário da Lúcia Maria Vasconcelos é que o PSE, um programa do governo, faz-se com a presença de uma equipe multidisciplinar com profissionais da saúde. É isso mesmo, Lúcia. Muito obrigada pela sua participação. A Brenda Almeida diz: oi. Oi, Brenda. Qual é o melhor peso para um jovem de 14 anos? Brenda, vamos recorrer então ao cálculo do índice de massa corporal, né? Os jovens e adolescentes também têm uma caderneta e lá também você tem as informações, a tabela da classificação para adulto, no caso, ela é diferente dessa que eu mostrei para criança, então você faz a conta simples do índice de massa corporal e observa a classificação. Então não existe um peso adequado, um peso saudável, normalmente a gente trabalha com faixa de peso, né? E aí, estando com qualquer peso naquela faixa dita como adequado ou saudável, é só manter. Lembrando que jovens, adolescentes que estão em fase de crescimento, é importante monitorar, fazer um monitoramento sistemático desse peso, né? Até como forma assim, de autocuidado, subir de vez em quando na balança, fazer a conta rapidinho na ponta do lápis ou na calculadora e monitorar isso para que a gente consiga intervir de forma precoce caso eu observe um aumento acelerado do peso, tá bem? Claro. Vou falar em intervir de forma precoce, Ana, eu queria que você explicasse para a gente, para as pessoas que estão nos assistindo, qual o primeiro passo a ser dado quando se identifica que a criança pode estar com sobrepeso ou obesidade. Quando a gente desconfia ali que é alguém da nossa família, da escola, o que se deve fazer em primeiro lugar? Legal, olha só. Então, são recomendações, né? Então, o que a gente sugere? Um bom diagnóstico. Porque essa questão do peso e do crescimento da criança pode mascarar a situação, né? Então, primeiro, um bom diagnóstico para a gente checar se essa criança realmente ela está com excesso de peso, se ela está com obesidade, como é que é a fase de crescimento dessa criança, se ela está em crescimento e observar ao longo dos anos, né? Ao longo dos meses e ao longo dos anos como está essa tendência de crescimento da criança. Então, seria avaliação nutricional. A segunda recomendação seria uma avaliação, uma checagem das condições alimentares dessa criança. Então, a gente tem um conjunto de recomendações de como deve ser uma alimentação mais adequada e saudável para qualquer público. Então, um bom diagnóstico alimentar também vai ajudar a gente a identificar como está o comportamento e o hábito dessa criança ou desse adolescente. E para isso, a gente tem um material que é muito legal, que é o Guia Alimentar para a População Brasileira, onde você vai ter acesso às recomendações de uma alimentação adequada e saudável e vão te ajudar a checar se o hábito, as condições de alimentação, as escolhas alimentares da criança ou adolescente, elas tendem mais para uma alimentação adequada ou não. Então, eu daria essas duas recomendações a princípio. Quer dizer, fazer um bom diagnóstico
para checar se essa pessoa realmente ela tem obesidade e, segundo, checar também as condições alimentares, para dizer quais são as dificuldades, as potencialidades, ou eu estou caminhando para um consumo excessivo de alimentos densos em energia ou densos em nutrientes críticos, são aqueles alimentos ricos em açúcar, gordura e sódio. Eu acho que eu começaria por aí. E, claro, lembrando também da prática regular, corporal, de atividade física, que vai ajudar nesse conjunto, né? Você pode segurar aqui o guia de novo para a gente? Claro. Para ensinar para as pessoas que estão nos assistindo, para quem não conhece, o Guia Alimentar para a População Brasileira, publicação do Ministério da Saúde, maravilhosa, digo, um relato pessoal, eu gosto muito de ler. Quando tem alguma dúvida também sobre alimentação, recorra a ele. Ele está disponível no site do Ministério Saúde.gov.br. Você pode procurar lá no buscador o guia, ou então ir direto ali no seu site de buscas e digitar Guia Alimentar para a População Brasileira. Está disponível em PDF, você pode imprimir, ou pode procurar também na sua unidade de saúde, se tem alguma versão lá para você, tá bom? É muito bacana. Obrigada, Ana. A gente tem mais participação, é do Carlos, e ele fez uma pergunta... é muito boa. Como ajudar uma criança que só come besteira, aquela que está difícil introduzir uma alimentação saudável, a se alimentar bem? Eu quero contribuir também com a pergunta do Carlos, claro, que é assim, uma dúvida. É de uma vez ou é aos pouquinhos? A gente vai trazendo a mudança devagarzinho ou tem que ser mesmo de uma vez só? Boa pergunta, Carlos, mas não existe uma receita. Eu preciso conhecer o indivíduo ou os fatores que estão determinando aquela condição. Então vai depender muito. Essa criança, ela está com obesidade por qual motivo? Ela tem um consumo alto de alimentos ricos, densos em energia? Ela tem na sua rotina, no seu dia a dia, o hábito de praticar atividade física ou de brincar? Quais são os fatores ambientais que estão interferindo nas escolhas alimentares dessa criança, da sua família? A escola onde essa criança estuda facilita, protege e apoia as escolhas alimentares dessa criança? Quer dizer, eu precisaria ouvir um conjunto de respostas para tentar te direcionar alguma recomendação mais individualizada, mas eu começaria por aí, é investigando. Não tem uma resposta padronizada para reverter o problema da obesidade. É por isso que os pais estão patinando, não estão conseguindo reverter o problema. Eu preciso conhecer o conjunto de determinantes e de fatores que estão potencializando o adoecimento ou a ocorrência do problema. E aí sim, conhecendo esses determinantes, esses fatores de risco, e aí eu vou conseguir intervir de forma efetiva. Por quê? Saber o que é uma alimentação adequada e saudável é importante? Muito importante. Mas saber também quais são os elementos que facilitam ou que dificultam o acesso a uma alimentação adequada e saudável é mais importante a isso, porque talvez pode ser isso que esteja prejudicando ou dificultando o acesso a uma alimentação saudável. Perfeito. Ana, a gente adorou o papo. Eu vou para a última pergunta, infelizmente, claro, porque esse é um assunto que a gente ficaria conversando durante dias, provavelmente. É, né? A última pergunta vem da Ana Beatriz Venâncio. Ela diz boa tarde. Boa tarde, Ana. Tratando-se de obesidade infantil aliado ao PSE, Programa Saúde na Escola, a proposta do Crescer Saudável vem acrescentar nesse enfrentamento da obesidade. Nós, dos municípios menores, ainda não temos tantas informações sobre o Crescer Saudável. Poderia comentar um pouco sobre quais as expectativas do Ministério da Saúde com este programa? Quais os direcionamentos básicos para o diálogo multiprofissional e intersetorial para a execução do Crescer Saudável? Ana, boa pergunta. Crescer Saudável é uma aposta importante nossa, né? A gente sabe do conjunto de intervenções que são mais custo-efetivas para enfrentamento do problema, mas a gente sabe também que intervenções e escolas estão sendo reproduzidas em diversos países do mundo e os dados têm sido bem interessantes, bem otimistas aí na reversão ou na prevenção da obesidade. Então, o Ministério da Saúde, a oportunidade do Programa Saúde na Escola, né? Uma das metas do Programa Saúde na Escola já é ofertar ações de alimentação saudável e prevenir a obesidade infantil. Então, nós estamos dando um incentivo extra ao gestor municipal que aderir ao Programa Crescer Saudável.
Então, esse gestor, ele recebe um recurso adicional para intensificar as ações na dobradinha, na parceria saúde e educação das escolas, das intervenções, das ações de promoção da alimentação adequada e saudável, do investimento em prática corporal e atividade física, do melhor mapeamento do cenário nutricional dessas crianças para verificar: será que eu sei qual é a prevalência de obesidade no meu município ou na minha escola? Ou o problema ele é mais grave do que parece ser? E em quarto, trazer o problema para a visibilidade. As crianças diagnosticadas com obesidade na escola ou na atenção básica, elas têm que obrigatoriamente ser encaminhadas para a unidade de saúde da família, para a unidade básica de saúde, para que inicie uma intervenção mais adequada à sua condição. Então, o programa Crescer Saudável, ele trouxe para partilhar com um conjunto de gestores e profissionais de saúde o problema. Então, definitivamente, para esse ciclo do PSE, mais de 4.118 municípios aderiram ao Crescer Saudável e vão receber um incentivo financeiro extra para desenvolver ações de prevenção, promoção e controle da alimentação saudável e do enfrentamento da obesidade infantil nessa parceria saúde e educação. Antes das suas considerações finais, quero agradecer o pessoal do YouTube, do Facebook e do Instagram que nos acompanharam em mais esse Papo Saúde. Lembrar que depois que a gente disser tchau aqui, o vídeo fica disponível no Facebook e no YouTube para vocês compartilharem, no Instagram por pelo menos 24 horas e para vocês marcarem também aquelas pessoas que vocês acreditam que têm que assistir e ouvir o que a gente comentou aqui no nosso Papo Saúde. Tem também uma dica para vocês: existem alguns vídeos na TV Saúde para ensinar um pouquinho sobre marmitas divertidas para as crianças, né? Sobre lancheira divertida, sobre também dicas com lanchinho para quem estuda de manhã, lanchinho para quem estuda à tarde, vídeos com alertas sobre a obesidade infantil, os problemas que essa, né, é uma doença, traz para as crianças. No blog da saúde também tem muito conteúdo bacana, é só digitar lá obesidade infantil no blog.saude.gov.br para você também se informar melhor sobre isso. E nas redes sociais, eu acredito que praticamente toda semana a gente traz alguma coisa que envolva a alimentação de bebês, de crianças, adolescentes. Então fique ligado com a gente e continue mandando as suas perguntas, as suas dúvidas, que a gente tenta trazer a Ana aqui mais uma vez. Obrigada, Ana. Eu agradeço e compartilho com vocês. O tema é bastante relevante para nós e o que a gente espera é reunir esforços, né? Nossos aqui no Ministério da Saúde, com vocês, pais responsáveis, cuidadores de crianças e profissionais de saúde, que são meus parceiros aí no território, né? Vamos atentar e vamos tentar intervir de forma precoce para evitar que essa criança venha desenvolver obesidade. Eu acho que esse é uma saída. E para as crianças que já estão com obesidade, é cuidar. É trazer ela para a equipe de atenção básica, saúde da família, para que ela possa se cuidar. Lembrando que criança não tem que fazer dieta, tem que mudar hábitos e aprender hábitos saudáveis, e a responsabilidade é de todos nós. As publicações mencionadas aqui pela Ana estão disponíveis em saude.gov.br. É só procurar por Guia Alimentar da População Brasileira ou Caderneta da Saúde para Meninos e Meninas. Muito obrigada por mais um Papo Saúde, até a próxima e hashtag Papo Saúde, compartilha aí com seus amigos. Obrigada.